Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo. Esta é a Rádio Vaticano com Vática Mídia e Vatican News. Passamos a transmitir, a partir deste momento, o encontro do Papa Francisco com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático no Palácio Presidencial em Atenas, na Grécia no âmbito de sua 35ª viagem apostólica internacional, viagem a Chipre e à Grécia. Nossa saudação àqueles que nos acompanham pela página web Vatican News em língua portuguesa, web Rádio Vaticano, aqueles que nos acompanham pelo Facebook e pelo YouTube, as emissoras de rádio e televisão em conexão conosco, nossos amigos de Cabo Verde, Moçambique, Angola, Guiné-Bissau e São Tomé e Príncipe no continente africano. Os amigos de Timor-Leste no continente asiático e os amigos de Portugal e de Todo o Brasil e nos Estados Unidos. Sejam todos bem-vindos dos estúdios da Rádio Vaticano Raimundo Lima, desejando a você. Um ótimo sábado. Dentro de instantes, portanto, este aguardado encontro do Papa Francisco com as autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático no Palácio Presidencial, onde o Santo Padre já se encontra há mais de meia hora, para a visita de cortesia à presidente da República, Ekaterine Sakelaropoulou. Um encontro, portanto, que geralmente caracteriza. A primeira atividade do Santo Padre quando chega a um país em viagem apostólica e, sucessivamente, após esse encontro privado com o chefe de Estado, então o encontro do Papa com a sociedade civil e o corpo diplomático. Portanto, dentro de instantes, teremos este primeiro ato, este primeiro compromisso do Santo Padre. Vale ressaltar que, o Papa Francisco se despediu esta manhã de Chipre, seguindo, portanto, para a Grécia, que é esta segunda etapa desta sua 35 viagem apostólica internacional. O Papa, após rezar a missa de forma prisada, privada, na Nunciatura Apostólica em Nicose, em Chipre, se despediu dos funcionários da Nunciatura, os benfeitores e amigos, transferindo-se então para o Aeroporto Internacional de Larnaca, a cerca de 50 quilômetros da Nunciatura, onde se encontrava, onde foi acolhido pelo presidente da República na entrada da Sala VIP, local onde teve lugar um breve encontro privado. Antes de embarcar, o pontífice saudou as delegações presentes na pista do aeroporto e passou em revista a guarda de honra. Não houve discursos. O voo a 320, Neo Egean, decolou pouco depois das 9h30, hora local, em direção então ao aeroporto de Atenas, onde, onde chegou após uma hora e quarenta minutos de viagem, tendo percorrido 895 km. Santo Padre. Já se encontra, portanto, na Grécia há mais de uma hora, fazendo portanto esta, iniciando, portanto, esta segunda etapa desta sua 35 viagem apostólica internacional de seu pontificado. No aeroporto internacional em Atenas, onde chegou pouco depois das 11 horas, pouco depois, hora local pouco depois das seis horas do horário de Brasília, foi recebido pelo anúncio apostólico, pelo embaixador da Grécia e pelo emba embaixador da Grécia junto à Santa Sé. Ao recebê-lo oficialmente aos pés da escada anterior do avião, o ministro do Exterior Nikos Dendias, crianças com vestes tradicionais ofereceram flores a Francisco. Após a passagem pela guarda de honra e a apresentação das delegações, Santo Padre então seguiu para o Palácio Presidencial, distante 31 quilômetros, para esta visita de cortesia, visita à Presidente da República da Grécia e o subsequente encontro encontro com o primeiro-ministro e na sequência teremos então o discurso às autoridades, a sociedade civil e o corpo diplomático. Temos aí as imagens do Santo Padre após ter tido este encontro privado com a Presidente da República Eкатериni Saquelaropou, segue então para o salão principal onde terá lugar esse encontro então com a sociedade civil e o corpo diplomático dirigindo assim seu primeiro discurso em terras gregas, discurso às autoridades. Santo Padre chega portanto ao salão princ principal da, do palácio presidencial, teremos inicialmente o discurso da presidente, que dá as boas-vindas ao ilustre visitante, e depois, então, este aguardado discurso do Santo Padre, que ressaltamos, será então o seu primeiro discurso em terras helênicas. Todos se assentam, após terem recebido de pé o Santo Padre, e na sequência, então, o discurso da presidente.

Que lhe dou as boas-vindas ao Palácio Presidencial. Sua visita, pela segunda vez em nosso país, mostra seu grande interesse por nossa região e pela região mais ampla do Mediterrâneo. Bem como sua constante preocupação com o diálogo religioso e a universalidade do cristianismo. Sua visita também tem grande valor simbólico, pois este ano comemoramos os 200 anos do início da Revolução Grega contra o jugo otomano, que levou à criação do Estado grego moderno. Nosso povo aprecia seu amor, assim como seu reconhecimento da importante contribuição do espírito grego para a civilização ocidental e para a religião cristã. A forte mensagem de fé e fraternidade que o Senhor nos transmite nas pegadas dos apóstolos simboliza a referência da Igreja às suas origens as fontes de unidade e concórdia, a sabedoria e alegria do Evangelho. Em tempos difíceis, com grandes provações para a humanidade, como a crise migratória com os muitos refugiados, a pobreza, a mudança climática e a pandemia, a contribuição da religião e da igreja não é apenas de importância existencial e não se limita apenas aos crentes. Ela está diretamente relacionada à política do cuidado e da humanidade e abre o caminho para uma coexistência pacífica e prosperidade para todos nós. Salvaguardar a dignidade humana e a coesão social é o desafio que dá sentido à relação entre autoridades eclesiásticas e autoridades civis em uma sociedade mundial com, ponte com um potencial inesgotável, mas também com dolorosas contradições. Sua incansável e abnegada oferta a seu próximo, ao próximo sua compaixão por aqueles em posição de fraqueza e necessidade, os desafortunados e os ofendidos, assim como sua profunda sensibilidade social, caracterizam seu valioso trabalho. Alimentam a partilha e a reconciliação entre as sociedades e removem preconceitos obsoletos e muros culturais do passado. O senhor tem constantemente defendido a legitimidade internacional e o Estado de Direito, os princípios fundamentais subjacentes à democracia liberal, que também a Grécia abraça e defende. Nosso entendimento comum de valores é o fundamento da cooperação entre o Vaticano e nosso país e é de particular importância para os desafios que enfrentamos, que transcendem nossas fronteiras nacionais. A pandemia mostrou o quanto somos vulneráveis e expostos nas sociedades modernas, como também é necessária a vigilância internacional e assistência entre os Estados. Ao mesmo tempo, como o senhor assin assinalou, a crise sanitária é um exercício de responsabilidade para todos nós, sobretudo através de nossos comportamentos diários no apoio de quem é nosso próximo na inesgotável energia e inspiração dos cientistas no sacrifício de médicos e enfermeiros na paciência e adaptabilidade de muitos reconhecemos a singularidade e a riqueza da natureza humana diante de um calvário longo e sem precedentes hoje a perspectiva de vacinação para o mundo inteiro especialmente para os menos favorecidos é a maior e mais premente questão de justiça distributiva. O vírus se alimenta e sofre mutações diante da negação irracional da realidade e das desigualdades de nossa cultura. Sabemos de seu interesse particular pelo meio ambiente e pelas mudanças climáticas, com suas intervenções e mensagens em encontros internacionais e sua exortação aos Estados para que tomem medidas mais ambiciosas. Como o senhor ressaltou, este é um dos maiores problemas morais com referência à vida das gerações futuras, mas também com consequências dramáticas no presente, como as vividas pela Grécia e outros países mediterrâneos com os, incê com os incêndios do verão. Combater a crise climática é uma prioridade absoluta para a Europa e requer uma abordagem holística ao desenvolvimento sustentável. Bem como uma mudança radical em nosso modo de vida. Neste contexto, a Grécia está participando de iniciativas internacionais para proteger o patrimônio cultural e natural dos efeitos das mudanças climáticas. Suas iniciativas para a crise migratória e de refugiados e sua presença em Lesbos. Testemunham a importância do problema e sua grande dimensão humanitária. O senhor expressou repetidamente sua sensibilidade para com os migrantes e os requerentes de asilo e conclamou a comunidade internacional a unir-se ao diálogo e a uma resposta coordenada à exploração desumana deles. O senhor também contribuiu sistematicamente para a gestão da crise e reconheceu a humanidade dos gregos e o fardo desproporcional que suportam. Por sua vez, nosso país está trabalhando para prevenir o tráfico ilícito de pessoas e sua exploração política. A Grécia espera impacientemente trabalhar com a Santa Sé para proteger as populações cristãs em áreas onde há perigo, perseguição e discriminação. O Vaticano já deu passos importantes nesta direção em todo o mundo, e particularmente no Oriente Médio. O respeito pela liberdade religiosa das comunidades cristãs e a preservação dos monumentos e do patrimônio cultural é um pré-requisito para a consolidação do pluralismo e da tolerância. Neste momento, não poderia deixar de mencionar a Basílica de Santa Sofia e agradecer seu caloroso apoio para que ela possa permanecer um símbolo ecumênico de culto religioso e um monumento emblemático. Do patrimônio mundial acessível a todos. Santidade, seu esplendor espiritual universal e sua contribuição multidimensional para a construção de uma cultura de solidariedade e empatia nos inspiram o um mais profundo respeito por sua pessoa. Pessoalmente, e em nome do povo grego, desejo ao Senhor e seus convidados boa saúde e longevidade, assim como o fortalecimento da fé e a unidade dos cristãos. Assim, portanto, o discurso de boas-vindas da presidente da Grécia, Ekaterine Sakelaropoulou, dando assim as boas-vindas ao ilustre visitante. E agora ouçamos então o discurso do Papa Francisco às autoridades, à sociedade civil e ao corpo diplomático. Senhora Presidente da República, membros do governo e do corpo diplomático, distintas autoridades religiosas e civis, ilustres representantes da sociedade e do mundo da cultura, senhoras e senhores. Saúdo cordialmente e agradeço à senhora Presidente as palavras de boas-vindas que me dirigiu, em nome vosso e de todos os cidadãos gregos. É uma honra estar nesta cidade gloriosa. Faço minhas as palavras de São Gregório Nazianzeno, Atenas, Áurea e Dispensadora de Bem, enquanto procurava a eloquência, encontrei a felicidade. Venho como peregrino a estes lugares que superabundam de espiritualidade, cultura e civilização. Para beber na mesma felicidade que entusiasmou o grande padre da Igreja. Era a alegria de cultivar a sabedoria e partilhar a sua beleza. E por, consegui por conseguinte, uma felicidade não individualista nem isolada, mas porque nascida do espanto, tende para o infinito e abre-se à comunidade. Uma felicidade sapiente que, a partir destes lugares, se espalhou por toda a parte. Sem Atenas e sem a Grécia, a Europa e o mundo não seriam o que são. Seriam menos sapientes e menos felizes. A partir daqui dilataram-se os horizontes da humanidade. Também eu me sinto convidado a erguer o olhar e pousá-lo na parte mais alta da cidade, na Acrópole. Visível de longe aos, viajadores, aos viajantes que aqui desembarcam no decurso dos milênios, oferecia uma alusão imprescindível à divindade. Eu apelo a largar os horizontes rumo ao alto, do Monte Olimpo à Acrópole e ao Monte Atos. A Grécia convida o ser humano de cada tempo a orientar a viagem da vida para o alto, para Deus, porque temos necessidade da, tra da transcendência para ser verdadeiramente humanos. E enquanto hoje no ocidente daqui surgiu, se tende a ofuscar a necessidade do céu, enredados pelo pela frenesi de mil correrias terrenas e pela ganância insaciável de um consumismo despersonalizante, estes lugares convidam a deixarmos-nos maravilhar pelo infinito, a beleza do ser, a alegria da fé. Por aqui passaram as vias do Evangelho. Que uniram Oriente e Ocidente, lugares santos e Europa, Jerusalém e Roma. Aqueles evangelhos que, para levar ao mundo a boa nova de Deus, amante do homem, foram escritos em grego, língua imortal usada pela palavra, pelo Logos, para se expressar, linguagem da sapiência humana feita voz da sapiência divina. Nesta cidade, o olhar, além de ser impelido para o alto, o é também para o outro. Nulo recorda o mar sobre o qual se debruça Atenas e que orienta a vocação desta terra, situada no coração do Mediterrâneo, para ser ponte entre os povos. Aqui, grandes historiadores se apaixonaram na narração das histórias dos povos vizinhos e distantes. Aqui, segundo a, nota, segundo a conhecida afirmação de Sócrates, começaram a sentir-se cidadãos não só da própria pátria, mas do mundo inteiro. Cidadãos. Aqui, o homem tomou consciência de ser um animal político. E como parte de uma comunidade, nos outros viu nos não súditos, mas cidadãos, com os quais deviam organizar juntos a polis. Aqui nasceu a democracia. Milênios depois, o berço tornou-se uma casa, uma grande casa de povos democráticos. Refiro-me à União Europeia e ao sonho de paz e fraternidade que constitui. Para muitos povos. Contudo, não se pode deixar de constatar com preocupação que hoje, e não só no continente europeu, se verifica um retrocesso da democracia esta exige a participação e o envolvimento de todos e, consequentemente, requer fadiga e paciência. É complexa. Ao passo em que o autoritarismo é despachado e as garantias fáceis propostas pelos populismos aparecem tentadoras. Em várias sociedades, preocupadas com a segurança e anestesiadas pelo consumismo, o cansaço e o descontentamento, levam a uma espécie de ceticismo democrático. Mas a participação de todos é uma exigência fundamental, e não só para alcançar objetivos comuns, mas porque responde àquilo que somos: seres sociais, irrepetíveis e, ao mesmo tempo, interdependentes. Entretanto, há também um ceticismo em relação à democracia provocado pela distância das instituições, pelo medo da perda de identidade, pela burocracia. O remédio para isto não está na busca obsessiva de popularidade, na sede de visibilidade, na proclamação de promessas impossíveis, nem na adesão. A colonizações ideológicas abstratas, mas na boa política. Porque a política é uma coisa boa e deve sê-lo na prática, como responsabilidade máxima do cidadão, como arte do bem comum para que o bem seja verdadeiramente compartilhado, uma atenção particular, diria prioritária, deve ser prestada às faixas mais frágeis. Esta é a direção a seguir que um pai fundador da Europa indicou como antídoto às polarizações que animam a democracia, mas arriscam-se a exasperá-la. Assim dizia, fala-se muito de quem vai à esquerda ou à direita, mas o ponto decisivo é avançar e ir para a frente, quer dizer, caminhar rumo à justiça social. Neste sentido, a necessidade de mudar o passo, vendo como dia a dia se difundem medos amplificados, pela comunicação virtual e se elaboram teorias para se contrapor aos outros. Em vez disso, ajudemos-nos a passar do tomar partido ao participar, do empenho em apoiar apenas a própria parte ao envolvimento ativo em prol da promoção de todos. Do tomar partido a participar. Tal é a motivação que nos deve mover. Em várias frentes. Pensa no clima, na pandemia, no mercado comum e, sobretudo, nas pobrezas generalizadas. São desafios que exigem uma colaboração concreta e ativa. Precisa dela a comunidade internacional para abrir sendas de paz através de um multilateralismo que não seja sufocado por excessivas reivindicações nacionalistas. Precisa dela a política para antepor as exigências comuns aos interesses privados. Pode parecer uma utopia. Uma viagem sem esperança no mar turbulento, molde odisseia longa e irrealizável. E contudo, a viagem no mar agitado, como ensina o grande conto américo, muitas vezes é a única via. E alcança a meta se estiver animada pelo desejo de casa, pela diligência de avançar juntos. A propósito, gostaria de reiterar o meu apreço pelo não fácil percurso que levou ao acordo de Prespa assinado entre esta República e a da Macedônia do Norte. Ainda olhando para o Mediterrâneo, o mar que nos abre ao outro pensam nas suas feridas. Pensa nas suas férteis margens e na árvore que poderia vir a ser o seu símbolo, a oliveira, cujos frutos acabam de ser colhidos e que irmana as diferentes terras que se debruçam sobre o único mar. É triste ver como, nos últimos anos, muitas oliveiras centenárias acabaram queimadas, consumidas por incêndios muitas vezes causados por condições meteorológicas adversas. Provocadas, por sua vez, pelas alterações climáticas. À vista da paisagem ferida deste maravilhoso país, a oliveira pode simbolizar a vontade de contrastar a crise climática e as suas devastações de fato depois do cataclismo primordial narrado pela bíblia o dilúvio uma pomba voltou para noé trazendo no bico uma folha verde de oliveira era o símbolo do recomeço da força de recomeçar mudando o estilo de vida renovando as próprias relações com o criador as criaturas e a criação Neste sentido, espero que os compromissos assumidos na luta contra as alterações climáticas apareçam cada vez mais compartilhados e não sejam de fachada, mas seriamente implementados, que as palavras sigam os fatos, para que os filhos não paguem mais uma hipocrisia dos pais neste sentido ressoam as palavras que Homero põe nos lábios de aquiles sinto odioso como as portas do Hades aquele que diz uma coisa e no coração esconde outra na escritura a Oliveira constitui também um convite a ser solidário especialmente para com aqueles que não pertencem ao próprio povo quanto quando varejares as tuas oliveiras, não voltes a colher o resto que ficou nos ramos. Deixa-o para o estrangeiro, diz a Bíblia. Este país, caracterizado pela hospitalidade, viu em algumas das suas ilhas desembarcar um número de irmãos e irmãs migrantes superior ao dos próprios habitantes, aumentando assim as contrariedades que ainda padecem das fadigas da crise econômica. Mas também persiste a demora europeia. A comunidade europeia, dilacerada por egoísmos nacionalistas, em vez de ser motor de solidariedade, às vezes parece bloqueada e descoordenada. Se antes os contrastes ideológicos impediam uma construção de pontes entre o leste e o oeste do continente, hoje a questão migratória abriu brechas também entre o sul e o norte. Desejo apelar mais uma vez a uma visão de conjunto, uma visão comunitária. Face à questão migratória e encorajar a ter atenção aos mais necessitados para que, segundo as possibilidades de cada um dos países, sejam acolhidos, protegidos, promovidos e integrados no pleno respeito dos seus direitos humanos e da sua dignidade. Mais do que um obstáculo para o presente, isso representa uma garantia para o futuro, a fim de que decorra sob o signo de uma convivência pacífica, com aqueles que cada vez mais são obrigados a fugir à procura de casa e esperança. São os protagonistas de uma terrível odisseia moderna. Gosto de lembrar que quando Ulisses desembarcou em Ítaca, não foi reconhecido pelos senhores do lugar que ele tinha usurpado casa e bens, mas por quem cuidara dele. A sua ama compreendeu que era ele ao ver as cicatrizes. Os sofrimentos irmanam-nos e reconhecer a pertença à mesma frágil humanidade ajudará a construir um futuro mais integrado e pacífico. Transformemos em ousada oportunidade o que parece ser apenas uma infeliz adversidade. Ao contrário, a pandemia é a grande adversidade. Fez-nos descobrir frágeis e necessidades necessidade dos outros. Também neste país é um desafio que envolve oportunas intervenções por parte das autoridades. Pensa na necessidade da campanha de vacinação e não poucos sacrifícios aos cidadãos. Mas, no meio de tanto esforço, surgiu um notável sentido de solidariedade, para o qual a Igreja Católica local se sente feliz em poder continuar a contribuir, na convicção de que isto constitua a herança a não perder com o lento aplacar-se da tempestade. Parecem escritas para os dias de hoje algumas palavras do juramento de Hipócrates, como o compromisso de regular o padrão de vida para o bem dos enfermos, de abster-se de causar danos e ofensas aos outros, de salvaguardar a vida em todos os momentos, particularmente no ventre materno. Deve ser sempre privilegiado o direito a ser cuidado e os tratamentos para todos. A fim de que os mais frágeis, em particular os idosos, não sejam descartados, que eles sejam, não sejam os privilegiados na cultura do descarte. Os anciãos são, os idosos são o sinal da sabedoria de um povo. De fato, a vida é um direito, não a morte ao contrário da morte que, deve, que se deve acolher não subministrar queridos amigos alguns exemplares de oliveira mediterrânea testemunham uma vida tão longa que antecede o aparecimento de cristo Seculares e duradouras resistiram ao passar do tempo e lembram-nos a importância de conservar raízes fortes, impregnadas de memória. Este país pode ser definido a memória da Europa. Vós sois a memória da Europa. Sinto-me feliz por visitar 20 anos depois da histórica visita do Papa João Paulo II e no bicentenário da sua independência. A este respeito, é conhecida a frase do general Colocotronis. Deus pôs a sua assinatura sobre a liberdade da Grécia. Deus coloca de boa vontade, a sua assinatura sobre a liberdade humana, sempre e em todo lugar. É o seu maior presente e aquele que, por sua vez, mais aprecia de nós. Na verdade, ele criou-nos livres e aquilo de que mais gosta é que livremente amemos a ele e ao próximo. Para o tornar possível, contribuem as leis, mas também a educação para a responsabilidade e o crescimento de uma cultura do respeito. A propósito, desejo renovar a minha gratidão pelo reconhecimento público da comunidade católica e asseguro a sua vontade de promover o bem comum da sociedade grega, orientando neste sentido a universalidade que a caracteriza, na esperança de que, na prática, lhe sejam sempre garantidas aquelas condições necessárias para bem cumprir o seu serviço. Há 200 anos, o governo provisório do país dirigiu-se aos católicos com palavras comoventes. Cristo ordenou o amor ao próximo. E, e quem nos é mais próximo do que vós, nossos cidadãos, apesar de haver algumas diferenças nos ritos? Possuímos a mesma e única pátria pertencemos a um só povo nós cristãos somos irmãos irmãos na raiz no crescimento e nos frutos somos irmãos pela santa cruz o fato de ser irmãos no sinal da cruz, neste país abençoado pela fé e pelas suas tradições cristãs, incita todos os crentes em Cristo a cultivarem a comunhão em todos os níveis, no nome daquele Deus que abraça a todos com a sua misericórdia. Neste sentido, Queridos irmãos e irmãs, agradeço o vosso empenho, animando-vos a fazer progredir este país na abertura, na inclusão e na justiça desta cidade, deste berço da civilização, elevou-se e Oxalá nunca cesse de se elevar uma, uma mensagem que encaminha para o alto e para o outro. Que as seduções do autoritarismo responda com a democracia, que a indiferença individualista oponha a solicitude pelo outro, pelo pobre e pela criação, colunas essenciais para um humanismo renovado, de que precisam dos nossos tempos e a nossa Europa. Deus abençoe a Grécia, disse o Papa em grego. Concluindo assim, este seu amplo e articulado discurso, seu primeiro discurso em terras gregas. Neste momento o cumprimento então entre o Santo Padre e a presidente Ecaterine Sakelaropolu, neste encontro então do Santo Padre com membros do governo. Com o corpo diplomático e a sociedade civil. Santo Padre ressaltou a Grécia como berço da civilização ocidental, a sua importância no contexto histórico, como berço da cultura ocidental e também como berço da democracia. Ressaltamos, situada no extremo sul dos Balcãs, no sudeste da Europa, a Grécia abrange a península montanhosa do Peloponeso e milhares de ilhas nas margens. Nos mares Egeu e Jônico, Berço da civilização ocidental, da filosofia, literatura, dramaturgia e da ideia moderna de democracia, o, o país possui diversos monumentos da antiguidade que são patrimônios da humanidade, como o sítio Arqueol arqueológico de Olímpia, onde nasceram os Jogos Olímpicos, e a Acrópole, em Atenas. A riqueza histórica grega, aliada às praias de águas claras, faz do turismo uma das principais fontes de receita deste país. A economia, porém, é fortemente castigada pela crise do endividamento público. Essa crise tem se verificado, sobretudo, nos últimos anos, mas é uma realidade que vem se arrastando no tempo há praticamente uma década. Após este encontro, então, do Santo Padre com o corpo diplomático, com a sociedade civil, Santo Padre então eh, se desloca do salão principal. No Palácio Apostólico, assim para este momento singular também, em que cumprimenta algumas pessoas, momento também para tirar fotos e assim dando início às suas atividades propriamente ditas em terras gregas. assim neste momento, neste momento o santo padre assina no livro no livro de honra registrando assim a visita deste ilustre registrando assim a sua visita. Portanto, ao término o a presidente da República e o Papa, eles atravessando então o salão das onças do Palácio Apostólico se detêm então na sala bizantina onde o papa assina, então, no livro de honras. Se dá, então, a troca de dons. Santo Padre, então, deixa a sua mensagem no livro de honras. Podemos aqui já antecipar. O papa escreve, então, no livro de honra: "Abraça com afeto o povo e a história deste grande país que o humanismo luminoso que a Grécia irradiou pelo mundo, inspire um futuro mais fraterno, no sinal do acolhimento, da participação e da integração. Esta, portanto, a mensagem que o Santo Padre quis deixar registrado então no livro de honra, formando então este arquivo memorável para esta desta sua visita. Nesse momento a troca de dons é então explicado ao Santo Padre o significado deste presente. Aqueles que acompanham tendo as imagens podem ver neste momento. A presidente, então, explica ao Papa o que sucessivamente vai ser traduzido: um presente especial, uma réplica do de um mosaico do quadro que representa. Um vinhedo representa as uvas do vinhedo. Representação também no contexto dos cristãos. Esta representação é a representação da igreja do quinto século. Επιλέξαμε την άμπελο σαν σύμβολο, γιατί όπω πολύ καλά γνωρίζετε, είναι ισχυρότατο σύμβολο για του χριστιανού. Όπω αναφέρει ο Ευαγγελιστή Ιωάννη, ο Χριστό είναι η άμπελο και οι πιστοί τα κλίματα που παίρνουν δύναμη από τον Χριστό και καρποφορούν. Έχουμε επιλέξει ακριβώ αυτό το μήνυμα, γιατί ξέρουμε πόσο σημαντικό είναι για τον χριστιανισμό το βινιέδο. Ένα μήνυμα σημαντικό, λοιπόν, για τον χριστιανισμό, ποιο είναι το βινιέδο. Representando assim a atividade dos homens no contexto particular cristão, ainda uma, uma uma cesta praticamente uma caixa com vários produtos típicos. O Papa faz uma brincadeira dizendo da mística ao, ao, ao mastigar ou seja, deste primeiro presente, então, a essas recordações com produtos da terra. Neste momento, o Santo Padre, por sua vez, é, apresenta a presidente o seu presente, assim com este gesto, apresentando então o, o brasão do Papa Francisco. Esta memória é a medalha comemorativa da viagem apostólica do Papa Francisco a Chipre e a Grécia apresentando, apresenta os dois apóstolos Paulo e Barnabé, figuras-chave na evangelização destas terras. São Barnabé é representado à esquerda com o Evangelho em uma mão e um cajado na outra, símbolos de sua peregrinação para proclamar a palavra. Assim podemos reconhecer a Igreja. Crisopolitista em Paphos, que simbolicamente expressa a longa história do cristianismo no Ch em Chipre e também hoje em dia é um ponto de encontro para as diferentes denominações cristãs. E à direita, então, está o apóstolo Paulo segurando uma caneta e um pergaminho escrevendo suas famosas epístolas. Atrás dele está uma visão simbólica da Grécia Antiga, que foi amplamente percorrida e evangelizada pelo apóstolo Paulo, seu encontro no Areópago de Atenas. É famoso a este respeito. A composição é completada com a inscrição Cyprum Grecian Visit, isto é, a visita à Grécia, e a data da viagem de 2 a 6 de dezembro de 2021. Assim se conclui então este momento, depois da assinatura do Santo Padre no livro de honra, deixando esta mensagem para a Grécia, para o povo grego. E na sequência a troca de presentes. Como dissemos, o Papa okay, dois aqui, Grazie. o Papa escreveu no livro de honra, abraça com afeto o povo e a história deste grande país que o humanismo luminoso que a Grécia irradiou pelo mundo inspire um futuro mais fraterno no sinal do acolhimento da participação e da integração. Neste momento, Santo Padre então está deixando o Palácio Presidencial, entra então no automóvel. Para então se deslocar eh, neste momento, após este primeiro encontro do Papa. Então, com a sociedade civil, o corpo diplomático, após o encontro privado com a presidente da Grécia. Na parte da tarde, a partir das 16 horas locais, 11 horas do horário de Brasília, uma série de encontros religiosos. Primeiro, a visita de cortesia, a sua beatitude e erônimos, arcebispo de Atenas e de toda a Grécia, no Arcebispado Ortodoxo da Grécia. depois o um encontro com as respectivas comitivas na sala do trono do Arcebispado, onde o Santo Padre fará um discurso a partir das 16 e quinze minutos, é, meio-dia e 15 do horário de Brasília. E nós estaremos transmitindo para todo o Brasil e demais países de língua portuguesa. A todos nós, muito obrigado. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.